Olá, gente! Aqui é o Wallace. Estou estreando hoje meu canal do Wallace, um conteúdo exclusivo onde a gente vai falar sobre novelas, músicas, comportamento, arte, cinema, teatro e outros. Vou mostrar para vocês os meus looks, as minhas coleções que eu tenho em casa e tudo mais. Não percam, fica ligadinhos. Arrasta o like, dá o like, comente, compartilhe e envie para os seus amigos. Está no ar o canal do Wallace.